Diz aí, tá bom? Tá bom. Vamos se ver se esse cara aí. Você, seu filho da puta, você não ia lá? Você não ia lá? Modeladinha de 10 metros, albatroz. Estamos aqui no Alpes da Cantareira. O balão vai levar uma armaçãozinha. Show de bola, hein? Thank you.
de bola, hein? Show de bola. E ela tá linda. Eu vi muito quando começou. Vai pegar aí ou não? Show de bola, hein?